Olá! Hoje nós vamos fazer um bolo que é o queridinho dos cafés da tarde. É um bolo de cenoura, mas esse é com cobertura de cacau em pó. É muito gostoso. Vamos à receita. Ele vai usar 2 cenouras médias cortadas, 4 ovos, 1 xícara de óleo, 2 xícaras de açúcar refinado, 3 xícaras de farinha de trigo, 1 colher de sopa cheia de fermento em pó e sal para uma pitada. Lembrando que minha xícara tem 250 ml. Vamos ao preparo? Para o preparo, nós vamos precisar de um liquidificador. Primeiro nós vamos entrar com a cenoura, os ovos, o óleo, uma pitada de sal e vamos começar batendo esses ingredientes. Agora nós vamos passar isso para uma bacia. Agora nós vamos entrar com o açúcar. Agora nós vamos entrar com a farinha. Vou incluir em 2 etapas. E por último, nós vamos entrar com fermento em pó. Aí, bem misturado. Agora nesse ponto eu já deixei uma assadeira de 35 por 22 untada com manteiga e farinha. Nós vamos distribuir essa massa aqui. Eu já deixei o forno pré-aquecido a 180 graus por 15 minutos e nós vamos assar isso aqui em torno de 35 a 45 minutos. Vamos colocar no forno agora. Depois de 40 minutos, o bolo está assado, está aqui, tá pronto. Agora nós vamos fazer a cobertura dele, tá? Vamos deixar ele aqui ainda morno e vamos usar uma frigideira para fazer a cobertura, pode ser uma panela. Nós vamos usar aqui 1 xícara de cacau, não muito cheia, 1 xícara de açúcar, também não muito cheia, a mesma medida, 2 colheres de manteiga bem cheia e meia xícara de leite, tá? Nós vamos colocar o açúcar,
o cacau. O leite. Nós vamos misturando e a manteiga, na hora que a gente conseguir juntar todo esse conteúdo, a gente vai pôr a manteiga também. Nesse ponto a gente já pode entrar com a manteiga. Agora ele vai começar a levantar fervura. A hora que ele levantar fervura em toda a panela, nós vamos deixar cozinhar por 3 a 4 minutos. É o tempo suficiente para encorpar aqui a calda. É bom sempre dando uma mexidinha para não ir colando nas beiradas, né? E pode reduzir a fogo médio aí. Agora, nesse ponto, nós vamos cozinhar ele por 3 a 4 minutos. Terminando, quando estiver finalizando, a gente volta para mostrar como ficou o resultado. Vamos lá. Agora já está uma calda brilhante. Já está espessa. Esse é o ponto. Aqui nós vamos desligar o fogo. Continua mexendo depois do fogo desligado um pouquinho para lá até começar a baixar a fervura. Agora nós vamos pegar o nosso bolo, vamos fazer alguns furinhos nele. Pega uma faca. E assim fica o bolo com cobertura de cacau em pó. Agora nós temos que esperar esfriar, né, para partir esse bolo. Ele vai endurecer essa calda e vai ficar maravilhoso. Vamos esperar a hora que estiver no tempo certo, a gente vem partir para ver como ficou, tá bom? Daqui a pouco a gente volta. Depois então de deixar esfriar a calda, né, a cobertura, esse é o resultado do nosso bolo. Ficou bem bonito. Cresceu, a calda fica brilhosa, tá vendo? Vamos servir com um cafezinho e vamos provar para ver se tá bom. Macio. Muito bom. Essa cobertura de cacau é uma delícia. Cremosa. Muito bom. Servindo com um cafezinho fresco. É o café da tarde perfeito. Esse foi o nosso bolo de cenoura com cobertura de cacau em pó. Uma delícia. Espero que vocês tenham gostado. Eu peço que vocês curtam, se inscrevam, compartilhem e aguardem os novos vídeos. Valeu!